Boa tarde. Olhar no fundo dos seus olhos e enxergar coisas. Mas Clóvis Henrique. Uns se levam a um vento. Davi Henrique. Outra vez eu tive que fugir. Fábio Miguel. As loucuras que levam até você. João Caleb. Até o mundo chorar. Olha o belo Deus. Cauã. Mas será quando você vir olhar? O universo conspira a nosso favor. José Pietro. Vai te amar. Você fez. Você não entende. Jurandir de Menezes. Passageiro, amarei você de janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Luiz Henrique, até o mundo acabar. Maria Helena, até o mundo. Pedro Miguel. Talvez você não entenda essa coisa de fazer. Rafael da Cruz. Acreditar que o amor não será passageiro. Amarei de você de janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Sara Carlinda. Saudade de vocês, de nossas brincadeiras, de tudo, gente. Então hoje nós vamos começar a nossa aula assim, com música, com a chamada, com o nome de vocês dentro do coração. Porque é assim que vocês estão dentro do meu coração, com muita saudade das nossas conversas, das nossas brincadeiras, do nosso ensinamento. Porque eu não só ensino, eu aprendo muito com vocês. Verdade, eu aprendo demais com vocês, tá? Obrigado por estar aí todos os dias vendo nossas aulas, participando. Muito, mas muita saudade. Uma grande sexta-feira. Um grande beijo em vocês, nos pais de vocês, nos irmãos, na família de vocês, tá bom? E assim, nós iremos começar nossa aula de português, fazendo uma revisão das palavras com R, isso mesmo, palavras com R. Lembra que tem palavras que escritas com R e RR, que a letra R no início da palavra, ela tem um som forte, como fosse o RR, como rico, rato, rainha, rei. Lembra disso tudo que a gente explicou a vocês? Muito bem. Sabemos também que o R, ele tem um som forte quando ele inicia a palavra. Tá vendo? Quando ele inicia a palavra, ele tem som forte. O R também, ele é usado depois de consoantes, só que ele já vai ter um som mais fraquinho. Quando ele vier no meio da palavra, ele vai ter um som mais fraco. Lembrando que nenhuma palavra começa com RR, nenhuma. Não usar nome próprio com R minúsculo, é nome próprio é R maiúsculo. Tá bom? Então agora, na nossa aula de hoje, também vamos revisar o acento agudo. O que é um acento agudo? É aquele tracinho que a gente coloca em cima das vogais. Tem que ter cuidado, em cima das vogais. E tem regra pra gente colocar esses acentos, tá bom? Essa acentuação. Preste atenção aqui à explicação.
O acento agudo. O que é o acento agudo? O acento agudo é um sinal gráfico utilizado em todas as vogais da língua portuguesa e indica um som aberto. Quer dizer, quando eu vou falar as palavras, é um som aberto, é um som que sai, um som oral, é um som que sai pela boca. Então, eu tenho que ter cuidado aonde eu vou usar o acento. Então, eu sei que ele é usado em cima das vogais, quando nem todas as palavras são acentuadas, regra. Mas aquela que tiver o som mais aberto, elas são acentuadas. Vê só. O acento agudo é utilizado nas vogais tônicas, que é aquelas vogais que são abertas, que o som sai mais forte, ou semi-abertas, ela sai menos fraca, que são das vogais A, E e O. Tá certo? Então, vogais tônicas, que é aquela que tem tonicidade, que é a sílaba tônica, é a sílaba mais forte da palavra. Então, ela é colocada em cima das vogais A, E e O. Vou dar um exemplo aqui. Vejam aí e leiam essa palavra do jeito que ela está, tá? Do jeito que ela está. Sofa, estadio, otica, domino, solido, átomo. Estranho, não é? Sofa. Vamos sentar no sofa? Vamos pro estadio de futebol? Vamos lá na otica ver os meus óculos? Vamos jogar domino? Eita, aqui é sólido, é um átomo. Tá vendo? Já que eu disse que as vogais, as vogais têm um acento e elas têm um som aberto. Então, vamos lá. Ela vai ter um som aberto nas vogais A, E e O. Não foi isso que eu disse? Vamos lá. Então, como vai ficar um som aberto? Ó, se eu colocar... Vamos ler? Sofá! Estádio, ótica, dominó, sólido, átomo. O som ficou aberto. Um acento, ele modifica toda a palavra. Isso, se eu não colocar o acento, eu vou ler sofá, mas é sofá, porque ela é uma sílaba tônica. Também eu vou usar nas vogais I e U, tá certo? As vogais tônicas I e U. Vamos ler? Útil, úmido, ígreme, inútil. Fica estranho, gente. Então, o acento agudo, ele vai modificar todo o som da palavra. E ela vai ser a correta, tá? Então, vamos lá. Se eu colocar o acento agudo, vai ficar útil, úmido, íngreme, inútil. O som abre. Então, quando coloco o acento agudo, o som modifica a palavra. O acento agudo modifica o som da palavra. Falando em som e palavras, eu sei o que é fonema. O que é fonema? Fonemas são os sons das palavras e letras são a grafema, são a escrita das palavras. Eu sei que nem todas as palavras, ela tem o mesmo número de fonemas e de grafemas e de letras. Presta bem atenção, tá? Outra coisa, o G só vai ter som de J quando ele vem acompanhado de E ou I. Se ela vier acompanhada das vogais A, O e U, vai ter som de G. Sílaba tônica, a sílaba mais forte da palavra. Ela pode ser classificada em oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas. Oxítona, quando a sílaba tônica for a última, que é a número 1, que eu conto de trás para frente, é a 1. Paroxítona, quando a penúltima for a sílaba mais forte, como em sapato, que é a 1, a 2. E a proparoxítona, quando ela for a antepenúltima, for a mais forte, como Mônica. Eu conto 1, 2, 3. A 3 é a mais forte, ela é proparoxítona. Alfabeto é um conjunto de letras, que esse conjunto de letras ele tem 26 letras, sendo 5 vogais e 21 consoantes. E o meu coração fica aqui com vocês.
morrendo de saudade, muita saudade mesmo de vocês, e com seu nome no meu coração, junto sempre. Beijo, amores da minha vida, e bom final de semana.